Sim, estou aqui de volta com o programa Além de Comentários, respondendo perguntas nesta segunda-feira. Espero que todos estejam bem e vamos lá começar a ler umas perguntas aqui de um reclamão. Douglas Lima diz: Silas, por que você responde nenhum comentário? Tanto aqui no YouTube quanto no Messenger. Risos. Mas falando sério, sei que seu tempo é ocupado igual a todos, mas acho que não custa nada responder de vez em quando. Vai perder algo fazendo isso? E essas perguntas que você rejeita são do seu público, que você precisa. Ô Douglas, cara, eu não rejeito perguntas, cara. O problema é o seguinte, pensa bem. Na minha página do Facebook tem 17 mil pessoas me seguindo na fanpage, mais 5 mil no perfil, mais 13 mil no 14 mil, não lembro agora, no Instagram, mais 47 mil e poucas no YouTube. Então, assim, cara, tem muita pergunta e muita gente confunde achando que eu responder perguntas técnicas. Eu não posso dar uma aula particular de graça via perguntas da internet. Às vezes pessoas, não sei se foi o seu caso, mas várias pessoas me mandam perguntas assim: olha, meu setup é esse. Eu tenho uma pergunta gigante que eu precisava dar uma aula pro cara. Aí as pessoas precisam entender que, meu, o meu melhor eu faço no YouTube. Se eu tiver que dar uma aula, eu teria que ser uma aula, um trabalho extra. Então, assim, tipo, fica difícil responder determinadas perguntas. Esse é o problema número um. E número dois, assim, o número é muito grande. Então eu seleciono perguntas que são mais recorrentes, perguntas que interessam para a maioria. Então não é questão de rejeitar, mas jamais rejeito pergunta. Às vezes eu respondo uma galera, às vezes eu não respondo. É porque simplesmente não dá. De novo, ele tenta aqui, por isso que eu tô lendo. Não sou de ficar nisso, insistindo, perturbando. Mas já que não responde de jeito nenhum, tomei como desafio. Risos. Muito bom isso, cara. Foi engraçado. Porque aí, funcionou, mano. Quinta tentativa. Comprei o Nux Overdrive por sua causa, pelos seus reviews. Peguei ele para dar um boost no meu amplo valvulado Peavey Viper 120 watts. No começo, não deu aquele resultado esperado tanto para base quanto no timbre do solo, igual nos seus vídeos sobre ele. Pode ser que eu não saiba timbrar ainda, pois sempre usei pedaleira. Pode ser, cara. A dúvida é em relação em como montar timbres diferentes com esses pedais, tanto para lead quanto para riffs. Ah, valeu, Sila, sou seu fã. Eu acho. Ele pôs entre parênteses, eu acho. Sou seu fã ainda. Mais ainda depois do seu workshop aqui no Rio de Janeiro. Mesmo me ignorando nas mensagens. Desculpa aí, cara, mas relembrando, não rejeito perguntas de jeito nenhum, mas simplesmente não dá para responder todas. Senão, imagina, o programa fica gigante. Não, não tem como. Você entende, todo mundo entende. Bom, enfim, vamos lá. Cara, a primeira coisa que você tem que fazer com o overdrive para usar ele como boost, você diminui quase no zero a distorção, o drive. E põe o volume no máximo e deixa o botão de tonalidade mais ou menos em 12 horas. E talvez às vezes você possa, dependendo do amplificador, você possa acrescentar um pouco de agudo ou cortar um pouco desses agudos para deixar o som mais quente. Basicamente é assim que vai funcionar. Detalhe: se você já está usando um som extremamente high gain no seu amplificador, já está no toco, aí você vai ter um som bem sujo, muito embolado. É melhor você diminuir a distorção do seu amplificador e complementar com esse ganho extra que vai vir do overdrive como boost. Isso é muito importante, porque uma coisa interessante: pelo menos 50% ou 60% dos amplificadores, quando você abre, até pedais de distorção, quando você abre a distorção no máximo, ele perde definição. Daí o recurso de usar um boost, porque você mantém a definição e o ganho muito alto, e com mais sustain, mais compressão. Fiquei respondendo sua pergunta, Douglas Lima. Mr. Carvalho diz: Silas, você tem duas opções. Escolha a correta: ampli caro e guitarra ruim, ou ampli ruim e guitarra cara. O que você acha? Cuidado, resposta errada vai trazer azar para o Bertolotto. Go! Guitarra barata e ampli caro. Vamos explanar um pouco sobre isso. Nós, guitarristas, sempre temos o fetiche de comprar a melhor guitarra possível, mais bonita, mais sensual, mais máscula, com os melhores captadores, não sei o quê. Aí a gente pega o amplificador de bosta. Esse é o primeiro grande erro. A alma do seu som de guitarra está muito mais no amplificador do que na guitarra. Então, isso não significa que você vai comprar uma guitarra horrível. Existe, né, R$ 500 a R$ 8.000, você tem guitarras de várias opções aí, né? É assim, tipo, depois de um determinado preço, na minha opinião, guitarras não se justificam. Então, assim, amplificadores são uma coisa muito séria.
Eu já falei sobre isso em outros vídeos. Ah, aí tem o Laudir Júnior, ele diz: Silas, uma dúvida. Quem era na ligação? Ele tá falando do último vídeo, que é sobre funk, soul music e tal, que eu uso os pedais pra essa onda. Silas é funkeiro? Sim. Tocou numa banda funk chamada Funks Barneia. Na verdade, chamava Cats Barneia, tinha vários funks, é verdade. Perfeito os efeitos. O cara, quando é bom, toca qualquer estilo. Toca um pagode aí, Silas. Meu, o Laudir Júnior, muito obrigado pelos elogios. Além do Cats Barneia, que tinha bastante funk music e tal, eu fui chamado pra participar durante... Eu fiquei durante 6 meses naquela banda, uma banda de funk, de soul music, black music, que chama Fat Family. Então eu toquei com os caras durante 6 meses. E lá eu tinha que tocar funk mesmo, né? Então, assim, é uma coisa que eu gosto, é uma coisa que rola. Anderson Carmelo. Carmelo! Ah, Carmelo! Meu italiano tem que gritar. Carmelo! O Anderson Carmelo diz: coros não. Datado demais. Hoje em dia, coros na black é brancos no recinto total. Concordo, hein? Muita gente falou assim: ódio, adorei quando entra o coros lá no último vídeo do funk. Ah, mano, aí dá uma esbranquiçada na parada, fica meio anos, entendeu? É aquele funk meio de... Não tem nada a ver, não é de branco, dá pra usar, muita gente usa, mas assim, hoje em dia eu acho meio datado também. É, eu concordo com ele, desculpa, mas enfim. E Daniel Lopes diz: fala, Silas! Ele está gritando, sim, ele está gritando! Muito louco o som, irmão, você arrebenta em vários estilos. Muito obrigado, Daniel Lopes, eu também acho que eu arrebento em vários esquilos. Eu arrebento vários esquilos. Saiu um esquilo. É, muito bom. Adilson Barbosa. Está com tudo, não tá pra... Adilson Barbosa. Adilson Barbosa diz: Silas, você já leu 9 bilhões de comentários do Bertolotto e nunca leu o meu. Perguntei várias vezes qual amplo deveria escolher, o mini rectifier ou single rectifier. Mas como você não me respondeu, comprei faz 5 minutos um PV6505 MH 20 watts. Não! De verdade mesmo, acabei de passar o cartão na Guitar Center. Não, volta, mano, volta, volta. É mais barato esse ampli, mas tudo bem. Não é ruim, mas se eu tivesse que escolher, escolheria o Mini Rectifier sem sombra de dúvida. Você já tocou no Horizon Devices Precision Drive como boost em amplo valvulado? Não. Vale a pena ele ser $190 ou é melhor pegar um Maxon 808 e um Noise Gate MXR que os dois dá $150. Seu trampo aqui no YouTube é sem igual. Parabéns pelo maior canal do YouTube sobre música e guitarras, equipamentos, dicas de vida em geral. Abraço, beijo na bunda. Adilson Barbosa, lance o seguinte, cara. O Precision Drive da Horizon Devices é um pedal, é o primeiro pedal da empresa do Misha Mansur do Periphery. Este overdrive, ele foi desenhado para som moderno. O fato é o seguinte, ele tem vários cortes de região de grave. Então, para guitarras com afinação muito baixa, para metal moderno, guitarra de 8 cordas, 7 cordas, ele funciona muito bem, né? Ele dá uma definição muito legal. Apesar de ele varrer a mesma coisa do que um Tube Screamer, ele faz o mesmo serviço também. E ele ainda tem um noise gate. Então, assim, $200, cara, num pedal desse, eu não acho muito, cara. Eu acho legal. Você vai ter um resultado parecido com o TS-808 e um noise gate? Sim, por um preço mais barato. Mas você não vai ter os mesmos recursos dos cortes de grave, que é um pedal bem inteligente, cara. Em relação ao seu amplificador, se você tiver a opção de voltar, que eu acho que tem, eu tenho quase certeza que em 7 dias você pode trocar, eu pegaria o Mini Rectifier, se você está querendo um amplificador mais de responsa. Mas assim, eu já toquei nesse 6505 MH 20 watts, eu achei ele ok, não achei ele um puta ampli não. Mas enfim, cara. O Thomas Crisos. Silas, você curte a banda Striper? Eu curto muito o guitarrista do Striper, que ele até aparece na Nan Show comigo quando eu tô fazendo um vlog na Nan Show, acho que foi o ano passado. Cara, eu gosto muito de ver Striper ao vivo. Nunca ouvi muito Striper porque eu não gosto muito do vocalista. Mas eu gosto muito de ver os caras ao vivo. Eu já vi um monte de show, DVD, tenho até um DVD aqui. Mas assim, não sou um super fã da banda, mas eu gosto, cara. Principalmente do som de guitarra dos caras na época e do Oz Fox, que é um guitarrista de, assim, na onda anos 80. Que, meu, um puta guitarrista bom, cara. Aí tem o Roberto Gardinali. Roberto Gardinali, metade de São Paulo é italiano. A outra metade é filho de italiano. Então, assim, é muito comum você ter Bertolotto, Gardinali. Não aguento esses nomes italianos, cara. Preciso gritar, igual como se você estivesse na Itália. Hey, Gardinali, belo! Roberto Gardinali diz: acho o funk estilo sensacional, um dos mais gostosos e difíceis de tocar, principalmente por causa do movimento da mão direita. Já que o assunto desse vídeo, do último vídeo de quinta-feira,
vídeo. É funk? Quais artistas desse estilo você indica pra gente, povo do metal, conhecer? Cara, Funkadelic, anos 70, que era o Bootsy Collins do baixo. Não é uma banda pop, é uma banda de funk mesmo. Jackson 5, meu, as bandas Motown Fever, tipo, você tem Earth, Wind and Fire, eu recomendaria. Tem um monte de disco com elementos de funk dos anos 70 muito legal, tipo KC and the Sunshine Band. Meu, o próprio Stevie Ray Vaughan funkeia várias vezes. Tem, inclusive, eu recomendo o vídeo de Superstition. Stevie Ray Vaughan swingando em Superstition com o cego lá. Como é que é o nome dele? O Stevie Wonder. Marvin Gaye. Meu, tem um monte de coisa, cara. Sabe um cara que eu acho legal nessa onda meio funk, moderno? Lenny Kravitz. Prince, Prince, por favor. Prince, se você ouvir a carreira do Prince antiga, cara. Afe Maria, a funkeira da porra serena. Steve Salas é um guitarrista funk interessante, que é, tem uns discos bacanas, é um guitarrista solo e mais na onda de funk. Melhor coisa, vai no Spotify e procura, escreve funk, vai aparecer uma lista de funk lá, você está ouvindo que vai ter uma par de coisa boa. Pedro Oliveira, Silas, seu mal bendito tocador de guitarra. Não sabe quanto eu fiquei feliz quando cheguei da faculdade e vi que meu pedido e o da galera foi atendido. Você é o cara. Ele tá falando do vídeo de funk soul music. Fiquei surpreso com a quantidade de gente que gosta dessa onda. Muito bom. É muito bom saber também. Aí tem o Cristiano M. Nunes. Ele fala, aê, fomos atendidos. Brigadão, Silas. De nadão, ô Cristiano. Meu, eu curti muito fazer esse vídeo. Posso pra falar a verdade, cara. Foi muito legal. O Dan Jatobá. Puta que nome massa, cara. Dan Jatobá. Muitos não usam, mas funk soa bem com uma Les Paul no clean. Sim, principalmente com os dois captadores, que dá uma gordurinha legal. Fica um som gordo, com pegada mais encorpada, bem interessante. Viu? Fica bom, ele tem razão. Les Paul fica muito legal no funk. Eduardo Seda comenta, Silas, sou seu fã. Muito obrigado, Eduardo Seda. Cuidado que vão te fumar, hein, cara. Gente... Este foi o Lendo Comentários e Respondendo Perguntas de hoje. Espero que vocês tenham curtido. Não esqueça de dar um pulo aqui na loja Regal Fire e comprar as camisetas. Estamos aqui mais uma vez. Não esqueça, o link da minha loja Regal Fire está aí na descrição do vídeo. Não esqueça de me acompanhar nas redes sociais, que os links também estão aí na descrição do vídeo. Não se esqueça de se inscrever no canal se você não está inscrito, para você não perder vídeo nenhum. E se você se inscrever, você precisa apertar o sininho. Se você aperta o sininho, o YouTube te avisa que o vídeo entrou no ar, cara. Você recebe uma notificação, é muito legal isso. Se você deixar um like aí, você me ajuda. Então não esqueça de deixar um like. Você que gostou desse vídeo, vai lá, vou dar um tempo. Vai lá e dá um like, viu? Não foi difícil, não machucou. Gente, é isso aí. Não se esqueça que eu estou indo pro Brasil. Se alguém tem interesse de agendar algum workshop, clínica ou show, meu site tá aí, ó. O link do meu site para contato está aí na descrição do vídeo. Entre em contato comigo que nós resolvemos essa parada. É isso aí, cara. Tá aí no Brasil agora entre junho e julho divulgando meu álbum novo. Fique esperto aí na agenda que logo mais vai sair aí para ver se eu vou estar na sua cidade. E aí você vai ver eu lá e o bagulho vai ser louco. E nós tiramos uma foto e dá uns beijos. E um beijo fui. Eu vejo vocês na quinta-feira com o programa Regal Fire. Tchau.